Meu Brasil, bombou na net, se bombou na net, a gente passa aqui na telinha do Madeirada Brasil. E vamos pros vídeos de hoje. Vamos para mais vídeo, né? Trazendo aqui a cara dela aqui, né? Tristinha, né? Quando tava lá quebrando a Praça dos Três Poderes, né? Quebrando o STF, quebrando lá o Palácio do Planalto, tava lá rotando de valente, né? Agora tá aí com carinha de triste, chorando, porque pegou 14 anos de cadeia, né? É, filha, cometeu o crime e tem que pagar. E aí, agora, os políticos, né, lá de direita, aqueles que você defendia, tudo abandona, né? Que eles, vocês foram usados como massa de manobra. Vou passar aqui o vídeo para vocês assistir, pra gente assistir junto, na verdade. Pegou 13 anos de cana pelos atos do 8 de janeiro e no depoimento disse que estava passeando em Brasília e que entrou no Palácio do Planalto para fugir das bombas e só por isso foi presa. Qual o seu nome completo? Inês Isabel Pereira. Qual a sua idade? Eu tenho 57, vou fazer 58 agora dia 6 de agosto. Qual o seu estado civil? Eu sou divorciada. Divorciada, a típica família tradicional brasileira que eles pregam. A senhora trabalha ou não? Trabalho, sim. Trabalho já faz mais de 3 anos numa empresa. Deixa eu fazer uma correção para ela. Trabalhava. E quando sair e for procurar emprego, vai ver o que as empresas acham de contratar ex-presidiários. Qual o seu grau de instrução? Eu comecei faculdade, mas não terminei. Só iniciei. Então eu tenho até segundo grau só. Só tem o ensino médio completo e o superior incompleto em que área? Isso. Só iniciei, mas não continuei. Mas qual área? Pedagogia. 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 Ela queria ser professora e trancou a faculdade. Olha, estou começando a acreditar que Deus existe e livrou as criancinhas. E como que a senhora veio para cá, para Brasília? Eu vim de ônibus. Eu frequento uma igreja e tava algumas pessoas na igreja falando que sairia um ônibus do Ibirapuera e que a gente pagaria o valor que pudesse, porque todo mundo ia dar uma parte. Tá. E esse ônibus, a senhora conseguiu informação dele como? Numa igreja, o pessoal na igreja que estava comentando. Certo. A senhora pagou a passagem quanto mesmo? Eu paguei R$280 mais ou menos na passagem. E era porque a gente, cada um pagava a quantia que tinha condições ali na hora. E pagava para o motorista, isso? Tinha um pessoal recebendo, eu não conhecia, nem vi o motorista. Tinha algumas pessoas pegando, várias pessoas pegando dinheiro para ver se juntava o valor do ônibus. Entendi. Vamos lá, um ônibus que cada um paga o que quiser. Essa história está mais mentirosa que história de pescador. Ela não quer é falar o nome de quem contratou o ônibus. Vai ver, é o mesmo que está pagando o advogado para eles. Quando a senhora foi para a Praça dos Três Poderes, a senhora levou algo que pudesse ser semelhante a uma arma branca, uma faca, um instrumento perfurante contundente ou uma substância inflamável? Nada, não. A gente passou, inclusive, por uma revista, eu com essa menina que eu conheci, a Sibeli, a gente estava junto, que a gente estava indo para o hotel, na verdade, nem vindo para cá, para a Praça dos Poderes, a gente estava indo para o hotel, passando numa torre de TV, tinha uma feirinha, a gente andou um pouco na feira, depois a gente ia para o hotel, mas aí uma menina que estava junto com a gente, que ia para o hotel também, pegou nossa mala, nós chamamos o Uber, ficamos lá um tempo na avenida esperando o Uber para levar nossa mala, depois fomos para a Praça dos Três Poderes para passar por lá, a gente queria dá conhecer ver também, que é mentira, né, gente? E aí nós passamos por uma barreira de revista, inclusive a minha amiga estava com álcool gel, eles tiraram o álcool gel da bolsa dela e mais nada, não tinha mais nada com a gente. Vocês entenderam o que ela falou, que estava passeando em Brasília e resolveu passar na Praça dos Três Poderes para conhecer. Ela por acaso está querendo dizer que não estava com os bolsonaristas. Então, por que ela estava vestida assim? Será que teve jogo da seleção nesse dia? A senhora apoiava alguém quando participou dessa manifestação? Não, mesmo porque eu não conhecia ninguém. Apoiava, não. Mesmo tipo, assim, político, bem, tinha alguma preferência? Veio para essa finalidade? Não. A minha finalidade na manifestação era pela família. Eu tenho 2 filhos homens, tenho 2 netas agora, que uma nasceu inclusive aqui enquanto eu estava presa. E o que eu defendo, o que eu acho na igreja a gente comentava, era sobre a gente é contra, contra... Perceberam que ela ia falar ideologia de gênero, mas deve ter sido orientada pelo advogado a não falar. Liberação de drogas, porque eu tenho trauma do meu primo, eu amava meu primo, ele foi assassinado. Foi, se pô, eu sei não, né? Só deu na casa dele, meu, tem que se converter novamente. Disso, tem horror disso. Eu não sou a favor de um banheiro único na escola, eu também acho que isso não é correto, tenho medo que minha neta, né, por acaso, alguém passa mal pra ela. Banheiro único na escola. Então, quer dizer que você foi presa porque acreditou nessa fake news. Tô começando a achar que 13 anos é pouco. Também, viu? Como é que o povo acredita numa fake news dessa, gente? Mas é só pra se livrar da cadeia.
Não, nunca. Para mim, não tem importância quem está no poder. O importante é que é o que eu defendo. Agora, né? O importante é para minha família. Não importa. Com medo quem tá no poder. De tacana. Essa é mentirosa de verde e amarelo. Só posso te dizer que a colmeia te espera. Boa estadia lá, valeu! Um forte abraço! É, né? Enquanto ela vai pegar 13 anos de cadeia, Bolsonaro vai estar rindo da cadeia, mas em breve ele também vai estar lá, né? Mas quem ela defendia lá, que ela foi lá lutar, vai estar rindo da cara dela, infelizmente. Não está nem aí para ela, né? E ela ali querendo que o juiz acredita que ela foi orar, que ela foi passear quieta com isso, inventa uma história mais consistente e ainda por cima a gente vê que tem uma advogada ali orientando ela a falar essas barbaridades, essas coisas que nem no mundo de Alice, do País da Maravilha, das Maravilhas, né? Não dá para acreditar numa história dessa. E tem mais, né? Ela pegou 13, tem uma aqui, a próxima que eu vou pegar, pegou 17 anos de cadeia, né? Uma valentona. Mas eu passo aqui o vídeo aqui pra gente. Essa mulher junto. Pegou 17 anos de cana pelo 8 de janeiro. E no depoimento tenta limpar a barra do Bolsonaro. Isso sim é ser gado. Essa era valentona. É, ao invadir o prédio do Senado, a senhora queria impedir ou restringir o exercício dos poderes constitucionais? Não. A senhora pretendia com essa invasão auxiliar a depor o governo? Não. Eu só saio daqui a hora que os traidores da pátria estiverem presos! A senhora pretendia com essa invasão auxiliar na implantação de um novo regime ao governo? Eu prefiro não responder. Perfeito. A senhora queria uma intervenção militar no Brasil? Prefiro não responder. Queremos intervenção militar! Intervenção militar! A senhora recebeu em algum momento algum tipo de auxílio para participar dessa marcha, enfim, desse desenrolar desses fatos? Não. Não, eu fui praticamente para orar lá. Nós somos para orar. Queremos intervenção militar! Intervenção militar! Já! Quem a senhora apoiava ao participar da invasão? Prefiro não responder. Qual o motivo de ter havido depredação das instalações? A senhora chegou a danificar algum bem? Não. Não, né? A senhora estava em algum momento com o rosto encoberto ou fazia uso de máscara? Não. A senhora acredita nas afirmações do ex-presidente Jair Messias Bolsonaro sobre a ocorrência de fraude nas urnas e nas eleições? Prefiro não responder. A senhora, é isso, né? Esse contexto aqui posto dessas afirmações, colaborou para a sua ida a Brasília e a marcha até a Praça dos Três Poderes? Prefiro não responder. A senhora, participando aqui de todo esse movimento, queria a queda do presidente Luiz Inácio da Silva e o retorno do ex-presidente Jair Messias Bolsonaro? Prefiro não responder, senhora. Se o ex-presidente Jair Bolsonaro tivesse dado algum tipo de declaração reconhecendo a vitória do presidente Luiz Inácio Lula da Silva nas eleições de 2022, você teria ido a Brasília e à Praça dos Três Poderes? Prefiro não responder. Ó, papuda, lhe espera. Boa estadia lá, valeu? Um forte abraço. É pena que ela não vai estar lá junto com você, né, Bolsonaro? Ela vai para Comé e você vai para Papudo em breve. É questão de tempo. Esse mês, né, gente, que a Polícia Federal falou que vai começar a fechar o circo, né? Os inquéritos de Bolsonaro vai terminar, né? Ele vai pedir arquivamento, vai pedir a prisão de Bolsonaro, né? Com 99% de chance de pedir a prisão de Bolsonaro, né? Esse mês agora, desse mês até no outro, são dois julgamentos de Bolsonaro que chega na fase final, né? A fase de pedir arquivamento, ou pedir mais tempo para investigação, ou pedir o indiciamento e a prisão de Bolsonaro, né? Tá perto, Bolsonaro. É, a gente espera que no mês do São João, que você e sua quadrilha, né, vai dançar, pular fogueira lá na cadeia, né? Que é o seu lugar, que de lá você só saia bem quando não vai disputar mais nada, né? Então é bem isso mesmo que a gente espera, né? Que você paga pelos seus crimes, pelo que você fez o povo brasileiro sofrer. Você tem que pagar, né, gente? E aí a gente tá vendo essa mulher tentando de qualquer forma passar pano pra um bandido desse, né? Pra um energúmeno, pra um cara que não tá nem aí pra ela, pra elas, né, gente? Como é que a lavagem cerebral que Bolsonaro fez nesse povo foi tão grande que a gente vê uma pessoa chegar a esse ponto, né? Aí tem gente que pergunta qual foi o maior feito de Bolsonaro. O maior feito de Bolsonaro, eu acho que foi conseguir fazer um pobre defender o direito de um rico. Isso aí, gente, eu acho que vai ser
impossível alguém conseguir fazer isso novamente, né? O pobre lutar pelo direito do rico e o pobre lutar pelo direito de ser explorado pelo rico. Isso aí eu acho que vai ser muito difícil de acontecer novamente, né? Então, assim, se você chegou até aqui, se você é fã, se você gosta dos nossos vídeos... Chegou até aqui, não é inscrito ainda? Se inscreva no canal, deixe seu like, compartilhe esse vídeo e vamos para mais vídeos. Se possível, deixe aquele velho Pix para ajudar a gente a combater o fascismo e o bolsonarismo todo santo dia. Conhecereis a verdade e a verdade vos libertará.